alegoria não tá saindo, hein? É uma alegoria que tá travada, olha só. E as alas estão passando ali no lado direito. É o abre-alas. É o abre-alas. A mesma alegoria que deu problema lá no início. A primeira alegoria que deu problema foi justamente essa. Pois é. Mas aí, até sob o ponto de vista técnico, já passou pelo último módulo de julgamento. Mas ela pode ter um problema na comissão de dispersão. Que a gente falou da concentração e tem a dispersão. Mas ela tá mas tá meio se arrastando ali em cima de umas brisas do último setor, em frente ao setor 12. Tá. Agora é muito importante ainda conseguir tirar essa alegoria, porque tem que abrir espaço para as outras, né? Porque bom, as alas podem, conseguem passar pela lateral, mas as alegorias de trás não. Então, assim, é muito urgente isso, muito preocupante também. É, o problema é que ela parou antes de passar pela faixa de final de desfile, né? Depois que passou pela faixa, dá-se um jeito. Agora, antes da faixa, eles vão ter que tentar tirar ela dali de qualquer jeito. E ela só tem mais 8 minutos de desfile. A gente está com 47 minutos e 40 Olha, segundos. Olha, eu acho que vai ser a de maior emoção no finalzinho em relação ao tempo. Eu não tenho dúvida disso, porque tem muita escola para passar ainda e tem esse carro que está travado. As figuras de composição começam a descer da alegoria antes mesmo da marca de final. Eu acho que até para tirar o peso máximo possível para poder ajudar a sair daqui. Eles vão começar a tirar pedaço de escultura, daqui a pouco vão começar. Agora o pessoal que tá no andar... E já começa a chegar a tripé ali atrás, ó. Começa a chegar o tripé ali atrás. Esse é o problema, é engarrafamento de alegoria, porque os componentes conseguem sair. Problema na entrada do segundo e agora o problema na saída do primeiro carro. Então, ela teve problema em vários pontos da avenida. E o negócio do...